Salve, irmão. Salve, boa pra nós. Então, as Power Gel já tá no pente? Aí, moio. Os Volcanos tá descendo a 16. Espera. Hoje nós tira você desse inferno. Então, aquele velho lá já era. Meu irmão do gato, missão cumprida. Tamo junto. Não me escondo, tô aí do barraco ao apartamento. Ruas de terra, avenida, vielas e becos. Eu sou o pesadelo que mesmo preso tira seu sono. Ponto final na vida do verme que tenta subir o morro. Sou a bala que mata quem mata alguém sem aval. Uma atitude isolada levada pelo pessoal. Sou a sentença de morte do pedófilo maldito, do estuprador safado, do provado talarico. A voz no direitinho com resumo da caminhada. É bala na cara, paisano de fato. Sou o retrato falado, entrevistado, algemado no homicídio do político metralhado no carro. No filme onde o mocinho morre na cena, tentando salvar a princesa, batido de ponto 40. Não queira ser o Superman quando eu tiver com a 9 na cabeça da Los Nene. Pra tomar de assalto a Maroc, cada um na sua função. Cada um na sua função. Cada mente uma intuição. Quem é? É o crime! Cada um na sua função. Cada mente uma intuição. Quem é? É o crime! Cada um na sua função. Cada mente uma intuição. Quem é? É o crime! Cada um na sua função. Cada mente uma intuição. Quem é? É o crime! Sou vapor na atividade, fechadão com a lojinha. Sou campana com radinho que avisa a entrada da polícia. Eu sou gerente que sabe conduzir a caminhada. Disciplina que dá área em sintonia da quebrada. Humano que observa a movimentação do banco, que transforma em sucata velhos caixas eletrônicos. Quem grava sua senha com a câmera instalada também tira o saldo da sua conta bancária. Aquele encapuzado que com kit incendiário queima o biarticulado. Resposta pro estado. O garupa da XT que inveja a base comunitária. Puxa o pino da bolinha, capota a força tática. Um dos 20 de R15 que invade delegacia. Polícia não acredita o resgate da quadrilha. Do pré-pago eu negocio com o engenheiro. A quantia em dinheiro, sem sangue no cativeiro. Cada um na sua função. Cada um na sua função. Cada mente uma intuição. Quem é? É o crime! Cada um na sua função. Cada mente uma intuição. Quem é? É o crime! Cada um na sua função. Cada mente uma intuição. Quem é? É o crime! Cada um na sua função. Cada mente uma intuição. Quem é? É o crime! Cada um na sua função. Cada mente uma intuição. Quem é? É o crime! Cada um na sua função. Cada mente uma intuição. Quem é? É o crime! Cada um na sua função. Cada mente uma intuição. Quem é? É o crime! Cada um na sua função. Cada mente uma intuição. Quem é? Cada um